Dzień dobry. Nie ukrywam, że długo czekałem na ten moment, ponieważ bardzo zależało mi na tym, żeby przygotować właśnie taką niespodziankę i rozmowę właśnie z tym człowiekiem. Z kim to będzie rozmowa? To będzie wywiad z byłym piłkarzem, m.in. Fiorentiny, Benfiki, m.in. Beşiktaşu, z byłym reprezentantem Brazylii, z człowiekiem, który kilkanaście razy wystąpił w reprezentacji Canarinhos. Ale to będzie przede wszystkim rozmowa z człowiekiem, który stał się niesamowicie znaną postacią po karierze. Z człowiekiem, który sam nie lubi tego słowa, ale który stał się influencerem, który występuje w przeróżnych programach reality shows, a jeżeli już udziela wywiadu, to często po wywiadzie pojawiają się takie różne filmiki na YouTubie, które generują setki tysięcy wyświetleń, najciekawsze fragmenty wywiadu z. Ale to jest też rozmowa z byłym piłkarzem Pogoni Szczecin, z członkiem tej słynnej brazylijskiej Pogoni. Z człowiekiem, który tworzył jeden z najbardziej dziwacznych eksperymentów w historii polskiego futbolu. Ja nie ukrywam, że mnie zawsze ta brazylijska Pogoń na swój sposób fascynowała i zawsze miałem w głowie, że warto byłoby do tych piłkarzy dotrzeć, bo różne mity na temat tej Pogoni powstały. Na przykład takie, że część z tych zawodników, którzy trafili właśnie do tamtej Pogoni, to nawet nie byli poważni, profesjonalni piłkarze. Natomiast zdecydowanie największą postacią tamtej Pogoni Szczecin, jeśli chodzi o nazwisko, jeśli chodzi o karierę, był Amaral. Dzisiaj celebryta, dzisiaj influencer, dzisiaj gwiazda brazylijskich mediów. Zajrzyjcie na jego Instagram, ale też były piłkarz Pogoni Szczecin. Zapraszam na rozmowę i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Ok, então no início eu queria sobretudo agradecer pelo seu tempo e por esta oportunidade, porque todo mundo no Brasil fala que a entrevista com Amaral é uma garantia de histórias interessantes. Então, muito obrigado. Para mim é uma satisfação imensa estar podendo falar com você. Tive uma passagem muito legal aí na Polônia, fiz várias amizades, apesar de não ter falado polonês, mas continuo tendo um grande amigo meu, que é o Andradina, que mora aí ainda, né? É, o Ed. Ele não mandou o livro para mim ainda não, viu? Ele falou para mim que eu tinha que pagar o frete. Falei, para você vir para o Brasil, você me traz o livro. Ok. Olha, eu queria falar sobre a sua estadia aqui na Polônia, no Pogoń Szczecin. E no início, Amaral, é verdade que no início o antigo dono do Pogoń Szczecin queria contratar o Rivaldo? O Rivaldo disse que não, mas eu conheço outro jogador que vai querer chegar e era você. É verdade ou é um mito? Então, eu fiquei sabendo que ele tinha uma possibilidade de contratar o Rivaldo. E eu ia jogar junto com o Rivaldo, né? Mas aí acabou sendo eu que fui contratado, entendeu? Com o Creito também, que fez um grande campeonato aqui no Brasil, também bastante conhecido. O Batata, que jogou comigo no Corinthians, né? Então ele levou uma base, mas o objetivo dele era poder levar o Rivaldo, né? Mas naquela circunstância, acho que o contrato do Rivaldo era muito alto e o próprio Pitaco, acho que não tinha, até tinha condições de pagar o contrato do Rivaldo, mas era um risco, né? Claro, e também era um risco fazer construir um time, né, construído sobretudo pelos jogadores brasileiros, porque naquela época tinha até 19 jogadores do Brasil. O que que você, como um jogador experiente, pensava naquela altura? Que ele estava exagerando um pouco ou você pensava que era uma boa ideia? Eu achei que ele podia ter levado não tanto brasileiro como levou, né? Ele poderia ter mesclado um pouco, né? Levado uns seis, oito brasileiros mesclado com um pouco mais de polonês, né? Mas se você levar 19 brasileiros jogando em um país onde a gente não conhece, a temperatura é diferente, precisava de um tempo para adaptar, né? Por isso que muitos times europeus não levam 10 jogadores, leva dois, leva três, né? Se você adaptar a língua, adaptar a forma de jogar, para você ver. Levaram muito brasileiro e levaram as bolas brasileiras. Quando as bolas brasileiras chegaram aí, as bolas encolheram tudo, porque aqui é uma temperatura calor. E aí é uma temperatura muito frio, né? Menos 18. E para você ver, o primeiro jogo nosso, a gente perdeu de 5 a 0. Que a gente falava assim: caraca, os caras conseguem ficar em pé, a gente não consegue. Todo mundo escorregava, né? Depois a gente foi adaptando o sistema polonês, entendeu? Sim, e você conhecia todos aqueles jogadores que chegavam ao Pogoń, porque você mencionou o Clayson, mas também tinha outros jogadores que não eram tão conhecidos. Você conhecia todo o grupo naquela altura?
Então, eu conhecia, acho que uns 5, 6 jogadores. Conhecia o próprio Batata, que jogou comigo, o próprio Andradina, que jogou comigo, acho que era o Wagner, acho que lá tem, ontem já tinha jogado comigo já, o Antônio Dutra. E não conhecia quase todos, não, entendeu? Conhecia acho que uns 5, 6 jogadores só. E é verdade, porque surgiu esse rumor, surgiram essas especulações também na Polônia, que alguns jogadores brasileiros daquele grupo nem sequer eram jogadores de futebol. Era verdade ou não? Não, isso é mentira. Era jogador de futebol, mas só jogadores que jogavam em equipes pequenas no Brasil, que não era muito conhecido, entendeu? Então ele quis dar uma oportunidade para esses jogadores jogar na Europa. Mas, por exemplo, o Batata jogou comigo no Corinthians, fomos campeão brasileiro, campeão paulista, o Creyson, ele jogou no Cruzeiro, entendeu? Então não tinha praticamente muitos jogadores que eram conhecidos, que jogaram em algumas equipes inferiores aqui no Brasil. Mas era tudo jogador de qualidade, entendeu? Sim, e não era um pouco absurdo que naquela altura, porque aquele time do Pogoń é muito conhecido na história do futebol polonês, sempre se fala daquele time, né? E não era um pouco absurdo que vocês representavam o time do Szczecin e moravam na cidade do Gutów Mały, muito longe do Szczecin. Com certeza, eu até achava estranho, porque quando a gente vieram falar comigo, falou que a gente ia morar todo mundo junto, mas eu não sabia que era muito longe, para você ver. O jogo dentro de casa era 7 horas de ônibus, e quando a gente jogava fora de casa era 1 hora e meia, 2 horas. Eu falei, mas caramba, acho que tá ao contrário isso aí. Ou eu tô ficando louco, entendeu? Que demorava muito, entendeu? Então era 7 para ir, 7 para voltar, já eram 14 horas de ônibus, entendeu? Era muito complicado, né? Porque ele Sim. construiu um centro de treinamento muito legal, muito bacana. Não sei o que é que aconteceu. Hoje a gente vê o Estetim aí, tem um estádio, o Pogon tem um estádio maravilhoso, uma cidade maravilhosa. Por exemplo, quando a gente foi para a cidade, quando a gente jogava na cidade, a gente dormia na cidade, parecia que a gente estava preso e a gente estava com liberdade, entendeu? Porque onde a gente estava morando era muito estranho. Apesar de ser frio, quando a gente abria a janela da nossa casa, a gente não via casa, não via nada, só via gelo, entendeu? Era muito estranho. Então, o que que vocês faziam naquela casa onde vocês moravam? Porque eu li até umas histórias que vocês não sabiam o que fazer e até jogavam às escondidas. É verdade ou não? O que que vocês faziam no tempo livre? Porque não era uma vida normal de um jogador de futebol. Não, não era uma vida normal, não. Era uma vida de iniciante, né? Que ali praticamente era uma prisão. Então a gente se reinventava, jogava videogame, brincava de esconde-esconde, porque você dormia, acordava, comia, dormia, acordava, dormia, acordava, dormia, acordava, comia. Era muito difícil, né? Era tipo uma prisão no deserto, não, mas uma prisão no gelo. Sim, e você nunca perguntou, nunca chegou a perguntar o dono do Pogoń ou o filho dele, que também tinha esse interesse e conhecia o mercado brasileiro. Você, por exemplo, não perguntou por que você está fazendo isso assim, porque a gente mora aqui, porque não funcionamos como um time normal, digamos. Não, porque eu não falava muito português e o Davi, que falava um pouco português. Não, desculpa, eu não falava muito polonês e o Davi, que falava português, às vezes ele não ficava onde a gente ficava. Entendeu? Porque se a gente, um time brasileiro, se a gente tivesse o calor da população, a gente morasse na cidade, seria legal. Mas eles tinham medo que os brasileiros, que gostam de festa, né? Então, se o brasileiro vir para cá, ficar na cidade, vai se envolver em festa, em discoteca, mas muitos jogadores que estavam ali eram muito profissional. E o meu objetivo era estar ali para conquistar, entendeu? Por isso que eu aceitei esse desafio. Mas eu não sabia que ia morar tão longe como a gente morou, entendeu? Eu preferia muito mais vezes morar na cidade, ter o calor dos torcedores, torcedores acompanhassem o nosso treino dia a dia, e haver cobrança dos nossos torcedores, seria melhor, porque os torcedores não conheciam a gente. Conheciam a gente só quando a gente chegava na cidade. E era estranho, né? Quando a gente chegava na cidade, é como se fosse um time estranho. Entendeu? Sim, e você, por exemplo, tem contato com os jogadores que jogavam naquele time, a parte do Edi Andradina que tem que te mandar um livro? Porque o próprio Edi me falou que vocês às vezes falam, né? Mas você sabe, por exemplo, o que fazem outros jogadores daquele time? Sim, o Antônio Dutra hoje.
Ele joga na Indonésia. Eu acabei até indo para a Indonésia depois jogar com ele. Tem o Daniel, que era o lateral esquerdo. Hoje ele virou empresário de jogador. O Valdeiro hoje acho que tem uma escolinha de futebol, entendeu? Até eu não me recordo agora o nome do goleiro, que era casado com uma atriz. Eu tive um evento lá nos Estados Unidos, né? Até esqueci o nome dele. Até tive Radolfo com ele. Maia. É, o bonitão, né? O cara mais lindo do mundo, né? Sim, eu trabalhei com ele. Ele trabalhava com a gente na televisão. É, gente boa pra caramba. Teve um evento lá nos Estados Unidos, em Chicago, onde teve um Brasil. A gente se falou um pouco. Eu queria perguntar pelo estilo daquele time e do campeonato polonês. Como é que vocês jogavam? Como é que vocês se comunicavam dentro de campo? Como foi a adaptação dentro de campo? Como jogava aquele time do Pogoni? Como A você. gente falava, a gente falava muito em português, né? Teve até um fato engraçado que eu falei em curva, né, para colocar a bola de curva, o juiz já veio querendo me dar cartão, porque curva não pode falar na Polônia, né? Que isso? Mas foi uma experiência legal, entendeu? E quando a gente tinha dois jogadores poloneses que não lembro muito o nome deles agora, eram dois jogadores muito bons, entendeu? Só que, por exemplo, só que eles têm que falar nossa língua, mas é, né, o contrário, nós temos que falar a língua deles, porque a gente está jogando no país deles. Só como tinha um time mais de brasileiro, tinha só dois poloneses que jogavam, eles tinham que aprender o português. Olha, e eu queria perguntar por uma história que contou também o Edi Andradina, que o Edi Andradina dentro de campo falava que você deveria defender, porque você defendia muito bem e logo você deveria passar a bola a ele. E você respondeu: Olha, quando eu jogava na seleção brasileira, eu tinha Rivaldo e eu tinha Romário. Agora eu tenho Edi Andradina, então eu vou jogar. Ah, foi sim. Eu falei aquele problema, por exemplo, que quando eu jogava na seleção brasileira, eu tinha o Ronaldo, tinha o Rivaldo na frente, né, pra servir. E aí, Andradina falou: você tem que passar a bola pra mim. Ele falou: pô, quando tinha o Rivaldo, tinha Ronaldo na minha frente, eu passava. Pô, pra você não vou passar, não. Deixa eu criar, que eu vou criar melhor que você. Andradina é um grande irmão meu, que eu sempre tenho um carinho muito grande por ele, entendeu? E a É gente um tem essa ícone. resenha aí. E olha, para terminar, antes da gente terminar, Amaral, quando você ouve a palavra Apolônia, o que que vem no início à sua cabeça? Porque você tinha episódios agradáveis, mas também desagradáveis. E eu queria saber o que que você pensa do nosso país. Quando alguém pergunta como é que foi na Polônia, o que que você responde? Não, para mim foi uma experiência muito boa. Fiz várias amizades, entendeu? Fiz um grande gol aí. Eu sou um cara que nunca fiz muito gol na minha carreira. E eu tenho uma lembrança muito boa aí do povo polonês. Pena que a gente ficou um pouco tempo só, entendeu? Mas quando a gente foi para a cidade, a gente conseguiu fazer mais amizade, entendeu? Então eu tenho boas lembranças, espero voltar na Polônia. Até o próprio filho do Rivaldo estava jogando na Polônia, acho que já saiu daí da Polônia. Aí. Entendeu? Quando ele foi para aí, o Rivaldo perguntou para mim como que era o país. Falei que é um país excelente, um país maravilhoso. É, a única dificuldade é o frio, a única dificuldade é a língua. Mas é um país que, se eu tivesse um tempo hoje, eu voltaria aí para fazer uma visita. Você durante a sua carreira jogava no Brasil, na Itália, na Indonésia, Turquia, Catar. Eu li numa entrevista que você não tinha agente naquela altura, não tinha uma pessoa que te representava. Então, como é que surgiu essa oportunidade de chegar na Polônia? Quem te falou sobre essa proposta? Foi um amigo meu que falou que tinha um time polonês que ia contratar alguns jogadores que estavam encerrando a carreira e fizeram uma proposta muito boa para mim e eu aceitei. Foi muito legal, foi muito bacana, entendeu? Entendo. Olha, para terminar, porque muitas pessoas na Polônia não sabem que o ex-jogador do Pogoń, Amaral, virou uma celebridade, um influencer no Brasil. Como é que isso aconteceu? Que agora, quando a gente coloca o Amaral no YouTube, surgem muitas entrevistas com você, os cortes, as histórias interessantes, as histórias engraçadas do Amaral. Como é que ficou tudo isso? Como é que você construiu esse status do influencer? Foi Deus, né? Eu não planejei, não, entendeu? Mas eu não sou influente, não. O pessoal fica falando que eu sou influente, mas não sou influente, não. Foi uma coisa que surgiu e eu agarrei, né? Eu agarrei e hoje tem até um bordão aqui, ai, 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 ui, ui, ficou.
participo de vários podcasts, entendeu? Não sei se aí tem podcast aí na Polônia, né? Tem. Mas eu me reinventei. Graças a Deus, me reinventei e tá dando certo. Ok. Então, parabéns pelo seu sucesso também depois da carreira e bom, e espero te ver também aqui na Polônia. Você sempre será bem-vindo aqui. E eu que agradeço, desculpa aí que eu tô num carro aqui, né? Chegando agora Não, num não tem compromisso. problema, cara. Espero poder voltar a falar com você. Mandarinha falou para mim que você é um grande repórter, que está fazendo várias entrevistas, e eu fico muito feliz de poder participar desse quadro de você aí. Que Deus continue te abençoando, te capacitando, que você é diferenciado. Eu esqueci as palavras em polonês, só lembro de Dzień dobry, dobrzenia, Dovizenia. spokojny. Isso, perfeito. Então, Amaral, muito obrigado. Mais uma vez, para mim foi um prazer. Obrigado. Eu que agradeço. Um grande abraço. Tchau, tchau.